A gente viu aí que os preços das passagens aéreas caíram 9,14% em março. E no acumulado do ano, o recuo já ultrapassa os 30%. Isso significa que muita gente anda viajando pelo país e as viagens podem aumentar ainda mais com o programa Voa Brasil. Mas olha, tem um alerta do governo, hein? E a gente vai saber os detalhes direto do Rio de Janeiro com a repórter Alessandra Lago, que fala agora ao vivo com a gente. Alessandra, bom dia para você. Oi, Roberto, bom dia para você, bom dia a todos. É isso mesmo, Roberto. Como você falou, os preços das passagens caíram 31% no primeiro trimestre de 2024, em comparação ao mesmo período do ano passado. E, Roberto, o Ministério de Portos e Aeroportos deve anunciar nos próximos dias mais detalhes do programa Voa Brasil, que vai garantir a parte da população brasileira acesso a tarifas aéreas com preços mais acessíveis. Inclusive, o Ministério faz um alerta à população para ter cuidado com golpes, Roberto. Ainda não existem regras para participação nesse programa. O Ministério de Portos e Aeroportos avisa que não existe nenhuma solicitação de cadastro e nem solicitação de valores para participar do programa. E caso o cidadão receba alguma ligação, correspondência, mensagem de texto no celular ou via redes sociais solicitando depósito em dinheiro para participar do Voa Brasil, ele pode denunciar ou pela internet no Fala BR, que é falabr.cgu.gov.br, ou pelo e-mail ouvidoria@mpor.gov.br, ou pelo telefone DDD 61 20297169. E falando de viagens internacionais, Roberto, em fevereiro, o Brasil registrou uma marca histórica na aviação internacional de passageiros. Segundo dados da Agência Nacional de Aviação Civil, a ANAC, mais de 2 milhões de turistas viajaram em rotas internacionais. Comparado a fevereiro do ano passado, o resultado representa um crescimento de 28% na movimentação. Este foi o melhor resultado do mês desde o início da série histórica dos dados divulgados pela ANAC. Essa série histórica foi inaugurada em 2000 e é a primeira vez no mês de fevereiro que a movimentação de passageiros no mercado internacional supera os 2 milhões. A rota mais movimentada no período foi Santiago, no Chile, Guarulhos, em São Paulo, com mais de 111 mil turistas, seguida por Santiago Galeão, no Rio de Janeiro, com cerca de 81.400 viajantes. O terceiro trajeto com maior movimentação de pessoas foi Guarulhos, Buenos Aires, na Argentina. Passaram por essa rota mais de 81 mil passageiros. A gente volta com você, Roberto. Tá ótimo, Alessandra. Muito obrigado aí pelas informações. Um excelente dia para você.